cruel, sanguinária, brutal. Essas eram as definições para o reinado de Ranavalona I, a rainha de Madagascar. E hoje, iremos contar uma história que foi marcada com sangue, dor e sofrimento. Este é o canal Sociedade Metaverso. Eu sou o Breno, seu guia por este caminho. Mas antes, não esquece de se inscrever, deixar o seu like, isso é muito importante para a gente crescer aqui, hein? Rabodô Andriana Poinimerina. Este era o nome da mulher da qual anos mais tarde iria mudar todo o curso da história de Madagascar. Nascida em 1778 e por falta de registros, nunca se soube exatamente de sua história quando ainda criança. Mas antes de aprofundarmos, não podemos deixar de falar sobre este lugar. Madagascar foi colonizado por humanos pela primeira vez cerca de 2000 anos atrás. Os colonos eram indonésios, ou pessoas de ascendência mista, no caso, indonésia e africana. Um território rico de especiarias exóticas, com grande potencial para crescimento econômico, lugar também que poderia servir como território estratégico para defesa contra invasores. Após um tempo, descoberta por imigrantes europeus que passavam por ali, outros, por sorte, encontraram uma região da qual desejariam a todo custo, ainda que seja com a própria vida. Após inúmeras tentativas de colonizar a região da costa sudeste, os ingleses, franceses, alemães e portugueses tentaram de todas as formas estabelecer colônias mercantis ali. Mas foram tentativas falhas, não só devido às condições do lugar, mas à defesa dos seus guerreiros malgaches. Entretanto, durante o século XVII, os Sakavalas, da costa do ocidente, consagraram o primeiro reino de Madagascar. E em 1810, os seus rivais, os Merina, fundaram um outro reino que abrangia a maioria do resto da ilha. Alguns achados históricos mostram que a rainha nasceu em uma tribo diferente do reino Merina, sendo adotada pelo rei Andriana Poinimerina, tendo que se casar com um de seus filhos para unificar os reinos. Já outra versão é de que ela teria nascido no reino Merina mesmo, mas de origem bem humilde e simples. O monarca era bem abrangente no quesito estabelecer relações. Ele abriu o país para missionários ingleses que vieram espalhar a fé cristã pela ilha e transcreveram para a escrita a língua Málagas. Isso fazia com que o país estivesse aberto a outras nações, automaticamente criando uma certa vulnerabilidade. Então, um certo dia, um homem afirmou descobrir planos para derrubar o rei do seu trono. Fazendo com que ele se precavesse do ataque inimigo, foi aí que este homem informou ao rei o que havia descoberto. E, coincidentemente, este informante era o pai de Ranavalona. Em forma de gratidão, o rei o colocou como seu braço direito, sendo um homem de confiança da dinastia Merina. O mesmo, agradecido pela confiança depositada, arranjou o casamento do príncipe Radama I e Ramavo, nome dado a Ranavalona assim que se casou com o príncipe. O casamento dos dois vivia um processo muito difícil. Devido à rainha não conseguir ter filhos, o rei priorizou as outras esposas. E para completar, ele mandou matar toda a família da Ramavo. Ela, por sua vez, calada e ainda estava aguardando o momento certo. Então, misteriosamente, o seu marido morre em 1828, mas o seu sucessor seria o seu sobrinho, Hakatobi. Porém, a rainha planejou um golpe de estado, o exilando em uma aldeia junto a toda a sua família, morrendo anos depois assassinada por ordem de Ranavalona. Agora, com a ascensão da rainha, aquele lugar estaria prestes a passar pelo pior período de maior violência e crueldade na sua história. Governando aquela região por 33 anos com mãos de ferro, adotou a política do isolamento comercial e cultural.
começou a perseguir cristãos que ali viviam, desafiava potências vizinhas, exterminava inimigos políticos que poderia ser uma possível ameaça ao seu reino. Acabou com as relações de paz com as potências europeias que mantinham escolas, hospitais e igrejas. Escravizava pessoas para o seu bel prazer. E como se não fosse o suficiente, ainda mandava matar crianças que eram nascidas em dias considerados de azar. Em 1833 a 1839, com esta forma de governo, a população daquele reino foi reduzida à metade, passando de 5 milhões a 2 milhões e meio. O seu marido, antes do falecimento, impôs aos reinos vizinhos o pagamento de alguns tributos como forma de manter o governo economicamente fortalecido. Com a ascensão da rainha, estes reinos deixaram de pagar os impostos por não reconhecer uma mulher ao trono. Desta forma, Ranavalona I travou duras batalhas a estes reinos. Quando não matava, escravizava, fazendo com que trabalhadores e reis exercessem um trabalho braçal como forma de retorno tributário. Um marco importante naquela época foi a perseguição aos cristãos. O cristianismo chegou durante o reinado de Radama I, em 1818. Ganhou força durante esse período e a real intenção do governo era modernizar a ilha, aproximando dos costumes estrangeiros. Nos anos iniciais de 1830, a rainha ainda autorizava a pregação do cristianismo. Mas, com o passar do tempo, visto um grande crescimento da religião, tendo alguns reis, governantes e generais convertidos, começou a enxergar o cristianismo como uma ameaça ao seu reinado. E em um de seus discursos enfatizou o fato de ser uma mulher no poder e manter as tradições religiosas do seu povo, dizendo: "Nunca diga ela é somente uma mulher fraca e ignorante. Como ela pode governar tão vasto império? Eu governarei aqui, para a boa sorte do meu povo e para a glória do meu nome. Não adorarei deuses além daqueles dos meus ancestrais. O oceano será o limite do meu reino, e eu não cederei sequer uma espessura de um fio de cabelo dele." As ameaças aos cristãos eram cada vez mais recorrentes. Quando não torturava, mandava matar a sangue frio. É difícil afirmar com exatidão o número de cidadãos malgaxes condenados à morte por razões religiosas durante o reinado de Ranavalona. Algumas pesquisas indicam que entre os anos de 1840 e 1849 tenham sido presas, mortas e torturadas mais de 1.900 pessoas. Talvez você já tenha ouvido falar de um tribunal chamado a Provação da Tangena. Nome tradicionalmente dado a um tipo de tribunal para conferir se a pessoa teria algum tipo de culpa. Instituída há séculos, era algo feito em casos isolados, mas com a rainha Ranavalona no poder, esta prática ficou cada vez mais comum. O julgamento se consistia da seguinte forma: era extraído o veneno da noz da árvore chamada tangena. Fazia o condenado beber e, após ter comido um pedaço de pele de animal, caso a pessoa regurgitar e em seu vômito não estivesse os alimentos ingeridos, ela seria considerada culpada e a sua pena era a morte. Segundo alguns estudos arqueológicos e históricos, no ano de 1838, mais de 100 mil pessoas foram executadas após não terem passado no julgamento. Outro marco foi a intensa disputa entre a França e o Reino Unido pela região. Mas ainda assim, a rainha se mantinha firme à não concessão de algumas práticas europeias com receio de se tornar dependente destes países estrangeiros. Até que, na madrugada de 16 de agosto de 1861, Ranavalona morreu enquanto dormia, com mais de 80 anos e provavelmente por causas naturais, pois já era de idade avançada. E após a sua morte, o reino passou uma crise sucessória, mas que rapidamente iria ser resolvido. Algumas pessoas do seu próprio país a via como uma tirana, assassina e sanguinária.
Por outro lado, historiadores afirmam que ela foi uma mulher protetora militar, que defendia suas tradições e costumes, evitando com que isso fosse esquecido com o tempo. Outra história que intriga é que revelações espíritas dizem que ela está encarnada aqui, no Brasil, como um homem muito importante. Bom, deixo aqui em aberto nos comentários para vocês dizerem quem vocês acham que é. Fico por aqui e até o próximo vídeo, hein?